Chegamos bem cedinho aqui na Yamaha, turma toda reunida, já pronta para a gente pegar a estrada. Com certeza essa trip vai ser muito legal. A gente vai estar com destino a 13 Tiras, que é lá no meio-oeste catarinense, uma cidade com cultura tirol, ou seja, austríaca. Então, vou mostrar um pouquinho mais o que o estado de Santa Catarina tem para oferecer para todo mundo. O desafio hoje é fazer um test ride também com as Tracer 900 GT e ver o que realmente ela tem de bom na estrada. Geralmente, a proposta dessa moto é mais on-road, mas a última temporada eu fiz off-road. Então, assim, a Tracer eu botei ela toda a prova. Mas agora, dessa vez, a ideia é andar no on-road e mostrar todas as qualidades que ela tem no on-road. Por exemplo, como o kickshifter, a suspensão, as regulagens. Tem muita coisa bacana nessa moto. Ela tem um pacote de custo-benefício bem interessante. A Catarina está equipada com kit Give, né? Então, a gente tem as proteções laterais, o tanque lock, que facilita muito botar um óculos, botar alguma coisa de rápido acesso, a GoPro, as malas laterais, o top case em alumínio, né? E aí eu botei um guidon um pouco mais largo e um riser. Ele é um extensor aqui do guidon. Eu coloco essa peça aqui, que é o riser, que ela fica o guidon mais alto. Com isso eu consigo ter um encaixe na hora de pilotar a moto um pouco mais alto e fico com a postura um pouco mais aberta. E aí evita dor lombar e tal, fica muito mais confortável. E sem falar que se for pegar uma estrada off-road, quando você fica em pé, você não fica curvado, você consegue manter a postura. Então o riser é uma coisa muito importante para quem gosta de fazer longas viagens. Como eu gosto de viajar com uma proteção aerodinâmica, eu sempre gosto de botar uma bolha alta. E para mim isso aí facilita muito nas longas viagens, né? Menos turbulência, um conforto aerodinâmico muito maior, na hora de uma chuva tu toma muito menos chuva. Então são coisas que eu coloco na moto e sem falar também no farol auxiliar da Give. Ele tem um ampliador de lente aqui, ó, que realmente ele abre o foco lateral e ajuda muito, tá escurecendo, final do dia, tal, precisa estar mais atento, ficar mais visível na estrada. Realmente é um bom equipamento. Bom, tá aqui a turma pronta, vamos pegar a estrada. Então aqui, ó, Thiago. E aí, galera, beleza? Big Trail Adventure. Rota 62, Fernando Ponsoni. E o nosso amigo Luizão, que tá estreando aí na moto, né? Bom, gente, estamos aqui com a Catarina, é uma Tracer 900 GT. Basicamente, a gente precisa ter algumas orientações básicas. Primeiro, controle de tração. Nesse botão aqui a gente tem o módulo TC1, que é onde está ativada toda a suspensão dela, onde vai dar mais segurança. O controle de tração 2, ele vai andar menos tracionado, mas continua ativa a suspensão. E tem a terceira opção, que é desligar completamente aqui, ele fica pro off-road. E com isso, tira esse desbloqueio da roda. E como a roda de trás gira, a força centrípeta, com certeza a moto anda mais em pé e aí com isso dá mais tração no off-road. Outra coisa que a gente tem é o módulo de potência do motor. O standard é um módulo regular, ele entrega bastante força em baixa e de acordo com a intermediária para alta, ele se mantém. O módulo A, ele entrega potência total, aí que você vê que em alta a moto realmente tem um desenvolvimento completamente diferente. E o módulo B, ele já entrega menos potência. Vamos dizer que é um módulo mais econômico, que preserva, que anda mais devagar. Então, assim, um módulo mais cidade, né? A Tracer, ela tem por característica de um motor, apesar de ser tricilíndrico, ela tem um ajuste interno dentro do motor que ela entrega bem em baixa, mas é óbvio que em altas rotações é que faz toda a diferença. Então, assim, na estrada, a hora que quiser realmente sentir ela, acima dos 7 mil giros, ela se transforma. Ela fica realmente aí uma leoa na estrada, né? Então isso aí a gente vai tá observando. Essa proposta da Yamaha de criar uma experiência com a Tracer 900 GT e que eu estou pilotando esse projeto e fazendo isso à frente, foi legal, a gente se encontrou numa concessionária Yamaha, partimos de Florianópolis
E de lá a gente pegou a BR-101, entramos pela Interpraias para ter justamente o sentimento aí das curvas, o visual e tá integrando. O pessoal tá conhecendo a moto, né? Cara, me surpreendeu a potência da Tracer, achei bem legal. É uma moto muito dócil realmente para andar no dia a dia, no urbano, mas quando você vai para uma estrada, realmente ela é uma moto que ela entrega. Depois dos 7 mil giros ali, você se surpreende. Parece que ela tem dois estágios, inclusive. É uma moto extremamente dócil para o dia a dia, tá? Tem um motor tricilíndrico que te convida a andar, tem um ronco muito envolvente, ele te chama para esticar. E na estrada é uma moto incrível, cara. Ela te dá conforto, suspensão copia bem o terreno, é confortável, assento confortável, posição de pilotar confortável. A Tracer eu escolhi lendo, estudando, eu leio muito, estudo muito. Cheguei a essa moto, o que vale mais por enquanto, assim, é essa maciez dela, essa entrega dela constante, assim, essa entrega suave. Chegamos à noite, então essa questão de chegar à noite. Eu não gosto muito de rodar à noite, eu acho que nessas viagens a gente chega muito cansado ao final do dia, mas foi legal que a gente pôde testar os faróis e também foi uma hora só que a gente andou à noite, baixamos o ritmo e pudemos aproveitar tudo que a Tracer 900 tinha para entregar. Uma suspensão super calibrada, uma motorização que entrega uma potência bastante grande, principalmente a partir dos 6 mil giros. E o importante, né? Painelzinho TFT, o kit shifter, o tipo de iluminação. E aí, com certeza, eu também contei com a ajuda dos faróis auxiliares da Giv, que amplia na lateral e abre muito mais um facho de luz, que ilumina muito mais. Foi super tranquilo, deu pra gente curtir essas curvinhas no final, foi muito legal, foi muito, né? Gostoso, nossa. E já deu pra testar um pouco o farol da Tracer também. Poxa, né? Eu achei que achei bem legal. Uma das características que eu vou falar é a questão da tecnologia embarcada, a gente pôde notar de noite, assim, o painel, as funções, achei bem legal. Uma coisa legal também é a questão da iluminação. Quanto mais escuro ficava, mais o LED iluminava, né? Mais o farol iluminava. Achei muito massa. E a tecnologia embarcada, né? Deu uma segurança pra pilotar. Muito cegado. Supposed to go now. Oh, feel a little lady, tell me what you mean.